Eu quero chegar igual você, quero chegar contigo na cidade. É por isso que eu digo que eu digo, ele é da nossa cidade. Mas confesso, meu amigo, que responsabilidade. Que responsabilidade, eu nem meto meu nariz. Que nas terras de São Jorge, esse seu Jorge é a matriz. Existe, ele é um fabricante.